lembrando agora do Jess e do Churastei. Eles quebraram um galho de pinheiro quando passaram por aqui com os dodongos. Legal lembrar que eles passaram por aqui. Nosso amigo Churastei tá lá no céu dos cachorros agora. Coitadinho. E eu tô passando pelo mesmo lugar que eles passaram aqui, ó. São José dos Ausentes.